Ei, chefe, tem um minuto? Por que a hesitação? Você sempre sonhou em correr na Fórmula 1? Assim, não. Você sabe o que ele fez? Quem? O seu pai? Ele recusou me apoiar. Disse que só bancaria um dos filhos e que o Devon tinha perspectivas melhores. Eu sinto muito. Eu não sabia. A minha mãe usou o acordo do divórcio para me ajudar. E você só tá aqui porque ele mandou. Não. A ideia foi minha. A decisão é minha. E sou eu quem tá te oferecendo, Kali, não o seu pai. Precisamos de um substituto e eu pedi você porque eu sei do seu talento. Essa é a verdade. Eu sempre disse que faria do meu jeito, não do dele. Vou cuidar de você. Assim como fiz na Fórmula 2. Vai manter ele longe de mim? Eu vou fazer tudo o que eu puder. Vou fazer tudo para garantir que você só se concentre em pilotar. Temos um acordo? Talvez essa seja a sua única oportunidade. Você sabe disso. Pode dar uma olhada nisto, por favor? Davidoff. Eles me impediram de entrar no box porque a Kali está lá. Isso é ridículo. Já conversamos sobre isso. Dá espaço para ela. Por hora vou aceitar isso, Ackerman. Mas não gosto que me digam onde eu posso ou não posso ir. E não se esqueça, isso foi ideia sua. O que isso significa? Ideia minha? Toda essa história de contratar a Kali. Você será o responsável por isso. Você está tentando me culpar pelo jeito. Se você tiver razão sobre ela, ninguém será culpado de nada, certo? Mais alguma coisa? Você tem trabalho, não vou incomodar.
Precisamos do seu comando nisso. Estamos vendo história hoje. Kali Meyer, última contratação da Conor Sport, se torna a primeira mulher piloto da era moderna a participar de uma corrida de Fórmula 1. Olha, que momento de arrepiar. Para quem está em casa sem entender nada, poucas mulheres correram em um Grand Prix ao longo dos anos, mas nenhuma tinha tentado se classificar desde a italiana Giovanna Amati em 1992. Pode pesquisar. Então este é realmente um grande dia aqui em Baku. Meyer foi impressionante na classificação. Veremos o que a Fórmula 1 reserva para ela. É, tenho que dizer que temos um grupo bem equilibrado nesta competição. Eu prefiro não dar palpite nessa corrida. Exato. Estamos vendo alguns desempenhos fantásticos hoje, principalmente da jovem Kali Meyer, que parece ter não sentido o peso da transição para a Fórmula 1.